organizar mais ou menos o quarto. Porque tinha de tudo que vocês imaginam. Computador, folha. Até uma aranha tava ali embaixo das cobertas. Uma aranha, gente, teve esse pote. Vocês viram? Acho que eu matando ela, né? Então tinha de tudo. Só deixei aqui meu notebook e ficou as folhas aqui de roteiro, que é do meu trabalho, o que que eu faço, né? Então já organizei tudo aqui, tá tudo organizado. Se você não é inscrito no canal, já peço pra você se inscrever, que tem vários vídeos de rotina, dona de casa, várias diquinhas pra vocês. Então já se inscreve aqui pra alcançar nossa meta aqui no canal. Então eu vou limpar, pessoal, a cabeceira da cama. Porque no dia a dia, de tanto ficar varrendo essas coisas, enche sempre de poeira, né? E eu vou limpar da cabeceira aqui da cama, pra deixar tudo limpinho, cheirosinho já aqui dentro do quarto. Terminei já de limpar também a cabeceira da cama. Vou passar esse cheirinho aqui que eu tô amando. Ele é assim, ó, gente. Da O Boticário. Aromaterapia menos estresse, por favor. Sândalo e fava tonka. Isso aí. Se você quer um cheirinho bem docinho, bem refrescantinho, assim, sabe? Tipo. É bom. Diz que livre estresse. Não sei. Mas eu sempre dou uma passadinha aqui na cama. Bem pouquinho, gente. Só pra não ficar tão forte. Porque ele é bem. E fica bem cheiroso. Também espirro aqui, ó, nas cortinas. Pra ficar cheirosinho dentro do quarto. Porque nada melhor que entrar no quarto e tá tudo limpinho, né? Agora eu vou lá pra cozinha, porque tá terrível, tá precisando. Vocês vão conferir, tem que lavar a louça, limpar e organizar toda a louça. E também limpar os armários. E vou mostrar tudo pra vocês nesse vídeo. E a cozinha tá assim, gente. Olha só. Que bagunça. Tá muito bagunçado, olha só, gente. Então, eu vou limpar tudo isso aqui, organizar. Depois, eu vou limpar os armários. Pra cá, ela tá mais ou menos. Tá tão bagunçado, tá fechada a cortina ali. Só tem aqui, ó, que tá mais bagunçadinho. Mas lá a sala tá organizada. Então, bora limpar agora a cozinha. Bagunça, gente. Que bagunça. Vou passar um paninho aqui, trocar a água dessa flor depois, porque tá terrível, né? Eu vou limpar aqui essa mesa. Tô gostando desse produtinho aqui, ó, da Suprema, é muito bom pra limpeza. E vamos limpar então, né, pessoal? Né, gente? Minha nossa, muito bagunçado. Vou lavar esse negócio aqui porque tá terrível. Que é o vasinho de flor que eu coloquei as espadas de São Jorge. Limpar bem. Vou ter que tirar a louça da lava-louça porque tem bastante louça na lava-louça hoje. Então, vou ter que tirar para poder colocar essas que estão aqui. Porque tá desde ontem, né? Vou tirar tudo então. Vou colocar a aguinha aqui da flor. Pronto. Trocadinho. Aqui embaixo. Vou colocar na mesa agora aqui. Mesa toda limpinha. Agora eu vou tirar a louça ali da lava-louça, jogar esse lixo que tem na nossa sacola. E vou limpar aqui. Bem dizendo, acho que eu vou lavar tudo na mão mesmo. Vai mais rápido. Então eu vou lavar tudo na mão já. E vamos limpar, né, aqui, porque sempre amanhece um terrorismo, gente. Misericórdia. Tem
Limão, tem de tudo que vocês imaginam. De tudo. Então, vou lavar toda essa louça já, porque assim não dá pra ficar. Vou limpar os armários agora, aqui, que eles estão bem sujos. Então, vou passar em todos os armários e nesse beiraldinho aqui também, esse aqui da cozinha, que foi feito do balcão, desse aqui, de porcelana, ele tá bem sujo também. Então, vou limpar ali também. Peguei e já coloquei o... Ah, é uma aparelhinha de tomada pra mosquito, gente, eu tinha que tava cheio de mosquito aqui. Agora começa a dar uma esfriadinha, eu moro aqui no Paraná, pra quem não conhece. Começa a dar uma esfriada, já começa a sumir esses bichos, porque durante o calor, gente, meu Deus do céu, a quantia desses bichos atentam. Tem um monte, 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 monte. Bastante mesmo. Então eu vou limpar tudo aqui. O meu forno elétrico já tá muito velhinho. Vocês não fazem ideia. Tá bem velhinho mesmo. Nossa, com tipo de coisa que tem aqui. Minha nossa. E até tem da aranha já, ó. É tão sujo que tá aqui. Terminei a faxina, essa organização aqui em casa. Tá tudo organizado agora. Arrumei o quarto, como vocês viram, limpei tudo. Só passei uma vassoura agora aqui no chão pra tirar mesmo essa poeirinha.
Todo limpinho, gente. Ai, como é bom ver sem nada de louça. Eu amo olhar assim a cozinha e não ter nada de louça em cima. Até quando eu vou dormir, às vezes eu gosto de sempre deixar tudo limpinho, mas tem dias que às vezes acaba amanhecendo, já dá uma agonia quando a gente vai ver e tá a pia cheia, né? Pessoal, também muitas pessoas estão perguntando sobre a progressiva da fioterapia que eu passei no meu cabelo. A progressiva que eu comprei no Mercado Livre, até deixei os vídeos aqui de primeiras impressões, quando eu fui aplicar. E depois, o que aconteceu com o meu cabelo depois de 2 semanas? Tô recuperando o meu cabelo, porque aquela progressiva detonou o meu cabelo, gente. Eu achei que era por ser falsificada, mas tô vendo muitos relatos de muitas pessoas falando que realmente essa progressiva não é boa. Até a que é comprado no site mesmo. E os mesmos problemas que tiveram com elas tiveram comigo também, de cair muito cabelo, quebrar todo o meu cabelo, dar um corte químico, ficar bem elástico o fio do cabelo. Agora eu já tô recuperando, que já faz vários dias que eu passei, né? Vários meses já, né? E tá assim meu cabelo, tô recuperando, mas não comprem. Então, se vocês tinham alguma dúvida de comprar essa progressiva da fioterapia, não comprem, pra vocês não correr o risco de acabar com o cabelo de vocês, tá bom? Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de faxina, organização da casa. Se você não é inscrito no canal, peço pra você se inscrever, deixa o like pra me ajudar, ativa o sininho pra receber notificação. Sai vídeo de segunda, quarta e sexta às 7 horas da noite aqui no canal. Me sigam também no Instagram, Daniela Fogaça, TikTok também é Daniela Fogaça. Beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!